É isso aí, pessoal. Você está na SP Centro Automotivo, empresa que é referência em São Paulo na qualidade, peças originais. Hoje eu quero falar sobre suspensão de veículos nacionais, veículos importados. Você que tem um veículo, está escutando um barulho, está na hora de fazer uma substituição de amortecedores, batentes, bieletas, buchas de bandeja. O que eu quero fazer é convidar a você a conhecer a SP para quê? Para fazer um trabalho profissional, para realizar um trabalho de qualidade com peças originais, com os melhores profissionais, com os melhores equipamentos. Por isso, venha para a SP, liga a agenda, a SP dispõe de guincho, manda buscar o veículo na sua empresa, na sua residência, com toda a comodidade, com a certeza de um trabalho muito bem feito, com toda a qualidade. Por isso, liga agora e agenda. Suspensão com qualidade é só na SP. Liga agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Traga o seu veículo para cá, deixa a SP cuidar do seu patrimônio, que a SP é empresa conceituada no mercado. Carros nacionais, carros importados, trabalho bem feito só na SP. Vem para cá, muito obrigado por agora. Tchau, tchau.